Muito boa tarde para você que nos acompanha a partir de agora ao vivo no som da nova Unicamp em Bola do Mundo, também no canal do YouTube, do YouTube, do canal do YouTube, do YouTube, no Rio Grande do Norte. No estado do Rio Grande do Norte, a Covid, graças a Deus, está trazendo notícias boas depois de tantas notícias ruins, né? Não se registra a morte por Covid há 6 dias aqui no nosso estado. Espero que isso continue, que as pessoas continuem se vacinando. Até porque os detalhes. A Bolsonaro e a América jogaram no final de semana, primeira partida do mata-mata aí das quartas do final. Ambos empataram. Daqui a pouquinho os detalhes desses dois jogos, com a participação do nosso amigo Alisson Almeida, aqui na nossa TV Astur. Parceria com o Alisson e a Fácil TV aí. E também no programa de hoje, uma entrevista exclusiva com o poeta dos caminhoneiros, que teve ontem aqui no Rio do Astur, se apresentando o posto florestal. Vai ter um papo conosco e você vai conferir como foi essa conversa. Está só começando o Rádio TV Notícias, que vai trazer também a informação que o município de Açu vai ter um ensino cívico, 176 anos, vai ser sábado. Eu volto já com a notícia para você. A Drogaria Continental está completando 52 anos. E a promoção é bater no preço da concorrência. A Continental bate o preço. Vai comprar medicamento, traga receita. A Continental bate o preço da concorrência. Qualquer medicamento. A Continental bate o preço da concorrência. Traga receita, faça sua pesquisa. A Continental garante o menor preço. Vai comprar medicamento ou perfumaria, vem pra Continental. A Drogaria Continental bate o preço da concorrência. Drogaria Continental, 52 anos da nossa família, para sua família, em frente ao Banco do Brasil. Vem para Continental. A Continental bate o preço. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Paiva Truck Center. Paiva Truck Center está localizada aqui na BR-304. Em Açu, pra ser mais exato. Melhor oficina pro seu caminhão, melhores mecânicos da região. Paiva Truck Center é a solução, qualidade e dedicação. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Peças e serviços, oficina especializada, posto de molas. Paiva Truck Center, BR-304, próximo ao posto florestal. Fones 98761-3331 e 99608-4824, Açu, Rio Grande do Norte. Boa gelada, sensacional, o seu sabor não tem igual. Irresistível, gosto da fruta, é Açu Poupas. Faça no leite ou natural, o seu sabor não tem igual. Verdadeiro gosto da fruta é Açu Poupas. Açu Poupas, o irresistível sabor da fruta. Vendas e distribuição 849-9961-3778 e 84-3341-2046. Eu, Galvão, em nome da família Vale dos Colchões, queremos agradecer aqui aos amigos e clientes que estiveram presentes na nossa reinauguração, onde mudamos de endereço. Estamos agora aqui na Avenida João Câmara, certo? Vizinho aqui em frente ao segundo cartório, aqui na Avenida. Dizer a todos vocês que estamos com espaço amplo, maior, com mais conforto, mais variedades, com mais condições. Então, vemos o estado, compareça a nossa loja, temos melhores preços, melhores qualidades, melhores condições. A entrega mais rápida de Açu e o mais. Dividimos tudo em 10 vezes nos cartões sem juros e no crediário até 18 vezes sem entrada. Vários portões,
siga as nossas redes sociais. Vem aí o mês de aniversário da Rede Construir. A loja que tem tudo para a sua obra, do alicerce ao acabamento. Aguarde super ofertas e muitos prêmios no aniversário da Rede Construir. Rede Construir, duas lojas na Avenida Doutor Luiz Carlos. Loja 1, próxima à entrada da rodoviária. E loja 2, ao lado do Nonato Atacarejo. E agora deixa eu falar para você do CETEP, o Centro Técnico Potiguar. Está procurando aí uma escola de qualificação profissional? O caminho certo, com certeza, é o CETEP. O CETEP te espera, ali no Educandário, Nossa Senhora das Vitórias, com um curso que tem a ver com você. Procure o CETEP e faça a sua qualificação profissional na escola que vai te preparar, não só para o mercado de trabalho, como também para a vida. Vai lá no CETEP, que com certeza vai dar certo. Unidade 2 já em pleno funcionamento também ali na Professor Luiz Soares. O CETEP chegou para fazer você se profissionalizar e democratizar a educação aqui na cidade de Açu. Vamos às notícias de hoje. Vamos começar com o esporte, né? O ABC e a América entraram em campo nesse final de semana. Jogos válidos aí pelas quartas da final da Série D. Teve o jogo do América no primeiro e depois o do ABC. O do América terminou com uma confusão envolvendo torcedores do América com os jogadores do Campinense. E a informação nos chega agora. Primeira do América com o Elson Almeida. No jogo de ida da fase decisiva da Série D, América e Campinense ficaram no empate sem gols na Arena das Dunas. Mesmo jogando fora de casa, as melhores oportunidades foram do time paraibano. Ambas as equipes voltam a se enfrentar no próximo sábado, às 5h30 da tarde, no estádio Amigão, em Campina Grande. Quem vencer, garante vaga na Série C do próximo ano. Qualquer empate, a decisão será nos pênaltis. Após o jogo, integrantes de uma torcida organizada do América foram ao hotel da delegação do Campinense e praticaram atos de vandalismo. Em nota, a Federação Norte Rio Grandense de Futebol afirmou que vai acionar o Ministério Público. Tá aí, a informação é realmente uma atitude bastante, digamos assim, feia, né, para a torcida do América. A torcida não, isso não é torcedor que faz isso. E lá no local onde está o time adversário e para promover esse tipo de coisa. Realmente é uma situação que não só o América, como a própria Federação tem que estar atenta para que não aconteça mais e tomar as medidas cabíveis com relação a quem praticou aí esses atos. Agora do ABC, que também empatou. Os dois times, né, foram buscar resultados e não conseguiram e agora vai para o jogo de volta. Na tela. No domingo, o ABC visitou o Caxias, no sul do país. Apesar das boas oportunidades criadas dos dois lados, a partida terminou sem gols. Assim como nas fases anteriores, o ABC decidirá a vaga no Frasqueirão. O duelo de volta acontece no próximo domingo, às 5h30 da tarde. O vencedor garante vaga na Série C de 2021. Qualquer empate, a decisão será definida nos pênaltis. Tá aí, a gente torce que os dois times consigam resultados positivos, um jogando em casa e outro fora agora, na próxima rodada, para que o estado tenha esses dois times subindo de série e seja melhor para o futebol potiguar. Vamos trazer as seguintes notícias no próximo bloco. O ex-governador Lavoisier Maia faleceu hoje na capital do estado. E o Rio Grande do Norte não registra a morte por Covid há 6 dias consecutivos. Eu volto já já. A Drogaria Continental está completando 52 anos. Tudo errado. E a promoção é bater no preço da concorrência. A Continental bate o preço. Vai comprar medicamento, traga receita. A Continental bate o preço da concorrência. Qualquer medicamento. A Continental bate o preço da concorrência. Traga receita, faça sua pesquisa. A Continental garante o menor preço. Vai comprar medicamento ou perfumaria, vem pra Continental. A Drogaria Continental bate o preço da concorrência. Drogaria Continental, 52 anos. Anos da nossa família para sua família, em frente ao Banco do Brasil. Vem para Continental, a Continental bate o preço. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Paiva Truck Center. Paiva Truck Center está localizada aqui na BR-304. Em Açu, pra ser mais exato.
melhor oficina pro seu caminhão, melhores mecânicos da região. Pai Vetrux Center é a solução, qualidade e dedicação. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Pai Vetrux Center é garantido, na Pai Vetrux Center é garantido. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Pai Vetrux Center é garantido, na Pai Vetrux Center é garantido. Pai Vetrux Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Peças e serviços, oficina especializada, posto de molas. Pai Vetrux Center, BR-304, próximo ao posto florestal. Fones 98761-3331 e 99608-4824, Açu, Rio Grande do Norte. Boa gelada, sensacional, o seu sabor não tem igual. Irresistível, gosto da fruta, é Açu Poupas. Faça no leite ou natural, o seu sabor não tem igual. Não tem igual. O verdadeiro gosto da fruta, é Açu Poupas. Açu Poupas, o irresistível sabor da fruta. Vendas e distribuição 849-9961-3778 e 84-3341-2046. Eu, Galvão, em nome da família Vale dos Colchões, queremos agradecer aqui aos amigos e clientes que estiveram presentes na nossa reinauguração, onde mudamos de endereço. Estamos agora aqui na Avenida João Câmara, certo? Vizinho aqui em frente ao segundo cartório, aqui na Avenida. Dizer a todos vocês que estamos com espaço amplo, maior, com mais conforto, com mais variedades, com mais condições. Então, vemos estar, compareça a nossa loja, temos melhores preços, melhores qualidades, melhores condições. A entrega mais rápida de Açu e o mais. Dividimos tudo em 10 vezes nos cartões sem juros e no crediário até 18 vezes sem entrada. Para os cartões, siga as nossas redes sociais. Vem aí o mês de aniversário da Rede Construir. A loja que tem tudo para a sua obra, do alicerce ao acabamento. Aguarde super ofertas e muitos prêmios no aniversário da Rede Construir. Rede Construir, duas lojas na Avenida Doutor Luiz Carlos. Loja 1, próxima à entrada da rodoviária. E loja 2, ao lado do Nonato Atacarejo. Muito bem, de volta ao vivo e mais uma vez para falar do CETEP, Centro Técnico Potiguar, para você fazer seu curso profissionalizante. Procura o CETEP, conversa com o Fábio, com a turma lá do CETEP, que vai encontrar com certeza o caminho que você está buscando. Não importa a área que você está almejando aí, com certeza o CETEP tem um curso profissional para você fazer. Vai no CETEP, que também tem parceria com a UNP. Você pode fazer a sua graduação da UNP aqui em Açu, estudando aí na base do CETEP aqui na cidade. Então procure o CETEP, faça a sua matrícula, sua inscrição. Vai para o seu curso que com certeza você vai estar bem encaminhado para o mercado de trabalho. Capacitação é tudo na vida hoje, viu? Olha, 17h26 aqui na cidade de Açu, estamos ao vivo pela Nova 89 FM, no Som da 89 e também no canal do YouTube da TV Açu. Essa experiência dessa semana está indo para o YouTube. Se você está nos procurando no Face, hoje nós estamos no YouTube da TV Açu. E quem não é inscrito, vai lá e se inscreve, viu? É, aqui na plataforma do YouTube essa semana aí como experiência. E também no canal 200 lá da Facilnet, a Fácil TV. O pessoal que é assinante da Facilnet está tendo aí, claro, essa parceria conosco todos os dias da informação. Vamos trazer as notícias estaduais aqui pra gente. Primeiro vamos falar de Covid, Felipe. Põe na tela aí uma foto que registra o Covid no estado e no Brasil e no mundo. No domingo, o ABC visitou Caxias, no sul do país. Apesar das boas aliás, há 6 dias consecutivos. A Secretaria do Estado de Saúde Pública emitiu uma nota nesta segunda-feira, qual informa que pela primeira vez desde o início da pandemia, o estado do Rio Grande do Norte não registra óbitos pela Covid-19 no intervalo de 6 dias consecutivos. Desde quarta-feira, dia 6, que o estado potiguar não registra óbitos causados pelo coronavírus. O anúncio considera os dados do boletim epidemiológico emitido pela pasta. Nas últimas 24 horas, notificados e confirmados 9 casos da doença no estado. Nas últimas 24 horas... 9 casos foram registrados. Segundo a secretaria, esse resultado se dá graças à adesão da população à campanha estadual de vacinação, bem como das medidas de enfrentamento à pandemia adotadas pelo governo.
Especialistas afirmam que a redução dos índices de mortes, casos e internações é reflexo da imunização e, por isso, reforçam a necessidade de todos concluírem o esquema vacinal. Além disso, a orientação é manter as medidas preventivas de contágio ao vírus, como o uso da máscara e a higienização correta e frequente das mãos. Os dados da pandemia, de acordo com os dados parciais do boletim epidemiológico divulgado hoje, são os seguintes. Óbitos confirmados pela Covid, 7.350 desde o início. Óbitos confirmados ocorridos nas últimas 24 horas, nenhum. Óbitos suspeitos, 1.344. Óbitos descartados por Covid-19, 989. Está aí a informação com relação à Covid. Você pode participar conosco do programa, interagir, colocar como pauta sua, para que a gente possa buscar informação. Caso o seu bairro esteja precisando de alguma notícia aí, ser divulgada, associação, onde você estiver, quiser participar conosco do dia a dia aqui da programação do Rádio TV Notícias, basta acessar esse zap aí. O WhatsApp é o 99987-1697. 99987-1697, fala direto comigo e a gente vai encaminhar nossa equipe de reportagem para que o assunto seja pautado aqui na nossa programação. Amanhã não teremos o Rádio TV Notícias, terça-feira, feriado para a turma aqui inteira, né? Mas na quarta-feira estaremos de volta para trazer a informação para você, claro, que nos acompanha todos os dias na 89 e agora também no final de tarde, também nessa parceria com a TV Açu e o canal 200 da Fácil TV. O ex-governador do Rio Grande do Norte, Lavô Ziemaia, morreu aos 93 anos de idade. 93 anos. Ele fez aniversário no último sábado. O ex-governador Lavô Ziemaia Sobrinho morreu nesta segunda-feira aos 93 anos em sua residência em Natal, conforme informou a assessoria de comunicação. Uma infecção generalizada, resposta do organismo a uma infecção por causa do óbito. Foi a causa do óbito. Médico e professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, Lavô foi o 44º governador do Rio Grande do Norte, exercendo o mandato do período de 15 de março de 1989 a 14 de maio de 1982. Também foi o senador da República, deputado federal, por 2 mandatos e deputado estadual. É um momento difícil, não só para a família, mas para todo o estado do Rio Grande do Norte, que reconhece até hoje o serviço prestado de Lavoisier ao longo de toda a sua vida pública. Perdemos um grande homem público, um ser humano de virtudes admiráveis, declarou a viúva Terezinha Maia, casada com Lavô há 15 anos. Lavô também foi esposo da ex-governadora Vilma. Além da esposa, Lavô deixou órfãos 4 filhos, Ana Cristina, Márcia Maia, ex-deputada, Lauro e Cíntia Maia. 13 netos e 3 bisnetos. Lavôzinho completou 93 anos no último sábado, dia 9 de outubro. Ele é natural de Almino Afonso, Lavôzinho e Maia sobrinho, filho de Lauro Maia e Dalina Maia. Médico formado pela Universidade Federal da Bahia, com especialização em Planejamento de Saúde na Universidade de São Paulo e especialização em Ginecologia e Obstetrícia pela Federação Brasileira das Associações de Ginecologia e Obstetrícia. Na vida pública, ele tem uma grande história aqui no estado do Rio Grande do Norte e partiu hoje. Uma das ações do Lavô Ziemaia aqui no município de Açu, quando governador, se eu não me engano, foi o conjunto habitacional Coab. Né? O conjunto da Coab foi na época do então governador Lavô Ziemaia. Agora 17h31, nós voltamos no próximo bloco trazendo uma entrevista muito bacana que fizemos com o poeta dos caminhoneiros. Na tela daqui a pouquinho e também no som da 89. A Drogaria Continental está completando 52 anos. E a promoção é bater no preço da concorrência. A Continental bate o preço. Vai comprar medicamento, traga receita. A Continental bate o preço da concorrência. Qualquer medicamento. A Continental bate o preço da concorrência. Traga receita, faça sua pesquisa. A Continental garante o menor preço. Vai comprar medicamento ou perfumaria, vem pra Continental. A Drogaria Continental bate o preço da concorrência. Drogaria Continental, 52 anos da nossa família, para sua família, em frente ao Banco do Brasil. Vem para Continental. A Continental bate o preço. Paiva Truck Center. Tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Paiva Truck Center. Paiva Truck Center está localizada aqui na BR-304. Em Açu, pra ser mais exato. Melhor oficina pro seu caminhão, melhores mecânicos da região. Paiva Truck
Truck Center é a solução. Qualidade e dedicação. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Peças e serviços, oficina especializada, posto de molas. Paiva Truck Center, BR-304, próximo ao posto Florestal. Fones 987-61-3331 e 99608-4824, Açu, Rio Grande do Norte. Boa gelada, sensacional, o seu sabor não tem igual. Irresistível, gosto da fruta, é Açu Poupas. Passa no leite ou natural, o seu sabor não tem igual. Não tem igual. Verdadeiro, gosto da fruta, é Açu Poupas. Açu Poupas, o irresistível sabor da fruta. E distribuição 849-9961-3778 e 84-334. Eu, Galvão, em nome da família Vale dos Colchões, queremos agradecer aqui aos amigos e clientes que estiveram presentes na nossa reinauguração, onde mudamos de endereço. Estamos agora aqui na Avenida João Câmara, certo? Vizinho aqui em frente ao segundo cartório, aqui na Avenida. Dizer a todos vocês que estamos com espaço amplo, maior, com mais conforto, mais variedades e mais condições. Então venha nos visitar, compareça à nossa loja, tem os melhores preços, melhores qualidades, melhores condições. A entrega mais rápida de Açu e o mais. Dividimos tudo em 10 vezes nos cartões sem juros e no crediário até 18 vezes sem entrada. Para os cartões, siga as nossas redes sociais. Vem aí o mês de aniversário da Rede Construir. A loja que tem tudo para a sua obra, do alicerce ao acabamento. Aguarde super ofertas e muitos prêmios no aniversário da Rede Construir. Rede Construir, duas lojas na Avenida Doutor Luiz Carlos. Loja 1, próxima à entrada da rodoviária. E loja 2, ao lado do Nonato Atacarejo. Muito bem, voltamos ao vivo aqui na TV Açu e no Rádio TV Notícias. Também ao som da 89 FM para você que é assinante da TV, na Fácil TV. Vamos falar do CETEP de novo? Eu não me canso de falar aqui do CETEP. Para você que está buscando qualificação profissional, procurando emprego e não está conseguindo porque não tem qualificação, você tem que ter um curso profissionalizante. E esse curso você encontra lá no CETEP, com certeza. Vai no CETEP. Onde fica o CETEP? Você vai encontrar o CETEP lá no Educandário Nossa Senhora das Vitórias. Chegou lá, disse que vai para o CETEP, que você vai ser muito bem recebido e vai ver que tem muitos cursos que você pode participar e se profissionalizar. No CETEP, com certeza, você vai encontrar o seu caminho. Agora, 17h36, fim de tarde, aqui na cidade de Açu, vamos fazer o seguinte. Vou colocar agora uma matéria. É mais ou menos a matéria do poeta, Felipe. Deixa eu ver aqui onde está o gatinho que estão procurando aqui. Me mandaram aqui uma foto de um gatinho, o nome do gatinho é Prince, né? Prince, deixa eu ver aqui. Tá aí na tela já aí? Põe na tela aí, pra quem tá assistindo pelo YouTube, pra quem veio depois, né? Que fica sempre a reprise aí passando. Olha, Prince tá portando uma coleira vermelha, desapareceu ontem à noite, né? Aliás, ele desapareceu no dia 9, por volta das 18 horas, próxima à clínica HGO, na Avenida Senador João Câmara, do bairro Dom Eliseu, aqui na cidade de Açu. Se você viu da notícia do Prince, é um gatinho branco, né? Bonito aí o gatinho. Entrar em contato aqui com os seguintes telefones. 994-31-2712, seu Mariano, ou 996-14-6574, dona Terezinha, tá? Inclusive, o casal está dizendo que recompensa a quem der notícia do Prince aí, que está perdido desde o dia 9. Quem sabe, né? A gente dando essa força aqui também, muita gente está divulgando. O Prince não aparece, e com certeza está fazendo falta aí na casa do casal. Pronto, estou de volta agora com a informação e eu vou trazer. Ontem nós tivemos o prazer de conversar com o poeta dos caminhoneiros. Ele esteve em ação no final de semana, se apresentou lá no posto Florestal, né? Comercializando seus produtos. A gente observou que existe um carinho muito grande por parte dos caminhoneiros com relação ao poeta, né? É uma realidade ele, com certeza, no meio dos caminhoneiros. E nós tivemos o
Tivemos o prazer de bater um papo com ele lá na Paiva Truck Center, que também apoiou a vinda dele aqui na cidade de Açu. Então, na tela e com exclusividade, nossa conversa com ele. Ele tem 27 anos, é baiano, natural de Tapiramutá, na Bahia, claro. E vamos conversar aqui, conhecer um pouco a história do poeta dos caminhoneiros. Seja bem-vindo à Cidade dos Poetas, poeta. Cidade do poeta, dos Poetas, na Açu, Rio Grande do Norte. É uma satisfação assentar aqui com um dos grandes comunicadores dessa cidade. Já fiquei sabendo aí já. Eita! Muito feliz em estar em uma das lojas de acessórios, uma das maiores lojas da região, que é a Paiva Truck Center. Eu diria que no interior do estado é a maior. Aqui eu me sinto em casa. Acaba até nós dois aqui dentro. Mas, poeta, vamos conhecer um pouco da sua história, né? Porque você é a primeira vez no Rio Grande do Norte? Primeira vez. Alô, Rio Grande do Norte. Primeira vez em Açu. Tinha que ser, né, poeta? Tinha que ser na terra dos poetas. Me fala um pouquinho da sua história. Você já nasceu caminhoneiro, já nasceu poeta. Como é que surgiu essa história? Meu pai era caminhoneiro. Então a paixão aflorada de caminhão veio do meu pai, né? Você via lá a bulé? Daquela época dos 11 e 13, o caminhão carregado de carvão, de sisal. Então eu sempre fui apaixonado por caminhão. Já cresci na pretensão de tirar a habilitação, de trocar a carteira e ser caminhoneiro. E você conseguiu realizar isso? Transformou no caminhoneiro ou já partiu para a poesia do caminhão? Na verdade, eu sempre falo que eu vivo de tudo aquilo que eu sou fã. Tudo aquilo que eu falo, cara, eu acho que eu sou fã de locução, você locutou e acabo conseguindo. Porém, o caminhão para mim sempre foi um pouco mais difícil, eu não sei dizer o porquê. Até depois de se tornar poeta, ainda existe uma grande dificuldade de trabalhar como motorista de caminhão. Com 21 anos, eu tinha trocado a habilitação para a categoria D, saí da cidade de Tapiramutá, na Bahia, e fui para a cidade de Feira de Santana, porque é o maior entroncamento norte-nordeste anel viário do Brasil, é o maior entroncamento. Tudo tem que passar por Feira, no intuito e na pretensão que arrumaria um emprego de motorista lá. Por quê? Porque na teoria a gente fala, vou trabalhar um mês aqui, disso, daquilo, aquilo lá, e vou arrumar um emprego, mas não foi bem desse jeito. A vida foi te levando por outros caminhos? Por outros caminhos. Então, fiquei um ano colocando currículo, um ano tentando, mas por falta de experiência, muitas empresas não dão oportunidade. Foi daí que surgiu o bordão, não pergunte se eu sei, me dê apenas oportunidade. Surgiu esse bordão num domingo, quando eu estava preparando o meu currículo para entregar. Eu falei, cara, por que eles não contratam sem experiência? Aí eu pensei, currículo na mão, tá na mão o currículo, Jesus no coração, vou acordar cedo na segunda-feira e vou na porta da empresa perguntar, moça, aqui está contratando, porque de emprego eu estou precisando. Aí a moça vai perguntar, como sempre pergunta, mas vem cá, você tem experiência? Aí eu vou responder com toda sinceridade, não pergunte se eu sei, me dê apenas a oportunidade. Porque hoje em dia as pessoas elas questionam muito, e você sabe como é e vai dar certo, coloca para fazer um teste para ver. Foi aí que surgiu então o poeta dos caminhoneiros. Daí já começou a surgir as poesias. Eu buscando um emprego de motorista de caminhão, surgindo as poesias. E eu andava junto com a molecada que sonhava em tirar a carteira. Eu já com a carteira na mão e os caras que sonhavam. Eu pensei, cara, essa profissão de caminhoneiro é sonho de muitos, porém é realidade de poucos. Existe uma molecada, na minha volta existia uma molecada que não via a hora de completar os 18. Para quê? Para tirar a primeira carta, depois trocar, realizar o sonho de poder trabalhar. E os caras gostam de parar no posto, lavar o caminhão, dar um grau nas rodas, vão falar que é moda, mas eu chamo de talento, porque eu já acho bonito, camisa e adesivo de agrupamento. Luta, chora, dá risada, mas não para. Logo a carteira vem, o emprego também. Você, daí foi surgindo. Você não foi para a boleia como motorista, mas está na boleia de todo mundo, seus velhos. Todo mundo. Eu costumo dizer que eu pedi uma carona aos caminhoneiros. Os caminhoneiros têm a possibilidade de transportar o progresso e de levar qualquer pessoa ao sucesso. Porque repare que tudo depende do caminhoneiro. Se você tiver, como é que se diz, uma empresa, a sua empresa precisa que chegue a matéria-prima para você vender. Então os caminhoneiros têm o poder de trazer ali. Então os caminhoneiros, eu costumo dizer, que me deram uma carona até o sucesso. E até hoje eu sou grato. Por isso que não me falta carona. E nem inspiração, e né, poeta? Inspiração. A gente observa que cada dia que passa cresce mais um número de pessoas me seguindo aí nas redes sociais. Você é um sucesso hoje nesse setor. Tem muita gente que nem é caminhoneiro, já acompanha você, curte seus versos, suas poesias. Como é que você vê essa recepção? Você chegou em Açu ontem, muita gente já lhe procurando, querendo fazer um registro com você. Cara, eu fico feliz e até hoje eu não estou acostumado.
com isso, porque eu sou um cara muito simples, vim de família humilde, graças a Deus a gente vem remando, pelejando, as coisas não é fácil, mas a gente tá conseguindo vencer. Mas eu vejo de uma forma natural, eu me considero famoso, que eu sempre falo até em um dos meus poemas que dinheiro é papel, meu Deus está no céu, a fome é passageira, se apegar as coisas do mundo é besteira, que tudo que está no mundo passa. Ou você lembra daquele posto de gasolina ali, ou agora já é outra coisa. Então tudo no mundo passa. Então eu costumo falar que famoso é Deus, eu sou conhecido. Jesus, o maior homem que pisou aqui na terra, ele tinha 12 seguidores. Ele pregou para todo mundo, ele só tinha 12 pessoas que ele escolheu para acompanhar ele. Então, tipo assim, eu vejo as pessoas no Instagram, não vejo como números. Eu vejo como pessoas. Isso. E eu fico muito feliz quando a galera me conhece justamente pelas poesias. Porque eu disse que eu gosto de ir pela cidade, o cara fala assim, pô, eu gostei do cara. O cara realmente é simples, o cara realmente tem uma poesia bacana. Aí o cara passa a me conhecer pelas poesias e não apenas pelo número de seguidores. Porque ali é uma rede social que uma hora acaba, como o Orkut acabou, como o MSN acabou. E eu sei que uma hora o Instagram vai acabar. E quando acabar o Instagram e as redes sociais, eu vou estar sentado numa calçada com a roda de chofé, falando tudo isso aqui que eu tô falando pra você. O nome dele é? Newton de Jesus Silva Júnior. É, Newton de Jesus Silva Júnior, poeta dos caminhoneiros. Conversou conosco aqui da TV Açu, nessa linda loja, Paiva Truck Center, na BR-304. Caminhoneiro que passa por aqui, já vê com certeza que vai ser muito bem atendido. Tu é doido, aqui eu me sinto em casa já. Olha o sofazão aqui. A gente vê a amplitude de coisas que tem nessa loja. Acho que é realmente uma casa do motorista de caminhão, né? Todo caminhoneiro que sonha em ver o caminhão arrumadinho daquele jeito, acho que tem que passar aqui para conferir as coisaradas, né? Como você está na terra da poesia, eu vou terminar também declamando, tá certo? Oh, rapaz! Já cantei desafinado, já escrevi sem por acentos, já pequei, já fui roubado, já amei e fui momentos. Hoje sou só um preto que aprendeu com sofrimento, que viveu um sonho branco, colorido pelo tempo, que a moeda tem dois lados, mas um para cada momento, que o homem nasce livre e se prende a sentimentos, tornando-se assim um prisioneiro do seu próprio julgamento. Valeu por estar aqui na terra da poesia. Rapaz. Fico feliz. E tenho que encerrar com uma também. Sem dúvida, eu ia pedir, né? Que Deus abençoe a todos os meus amigos caminhoneiros. Muito obrigado pelo carinho. O pessoal da Paiva Truck Center, pelo total apoio à vinda aqui no Rio Grande do Norte. Não é fácil a um artista independente. E quando a gente falou, estou indo para o Rio Grande do Norte, foi um dos caras que apoiou de coração a minha vinda para cá. Então, vai continuar apoiando. Vai continuar apoiando. Então eu quero que meus amigos, irmãos caminhoneiros, porque quem nos apoia, a gente tem que retribuir. Então se você é caminhoneiro, segue poeta, pensa em botar um acessório, alguma coisa, passa aqui na Paiva Truck Center e ajudando ele, você está me ajudando e todo mundo chega lá. Em cima do caminhão cabe a saudade, no coração a liberdade, amanhecendo o dia em outra cidade. É o motorista tem que ter paciência para esperar, porque às vezes não dá para carregar. Meio triste, sozinho, uma comunicação é o celular, mandando uma foto do lugar. A maior alegria de um caminhoneiro é encontrar um amigo na estrada, parar, tomar uma coca gelada e perguntar: você também carregou lá? Me informe como é que tá. Dizem que profissão de caminhoneiro é profissão de analfabeto. Eu falo que é algo a mais. Só é quem é capaz. Mal chegar e já ter que sair. Aí o cara sai de fininho vendo o filho dormir. E quando o filho acordar, o papai está em outro lugar. Essa profissão de caminhoneiro não é para qualquer um. Deus escolheu de um em um. E para ti, vou ser bem sincero. Caminhoneiro e poeta. Eu sou porque Deus quis. Doutor, eu não sou porque eu não quero. Poeta dos caminhoneiros, Newton é o nome da fera aí, e nós tivemos o prazer de conversar com ele ontem, muito simpático, muito humilde também, né, nos recebeu muito bem, e tá aí o bate-papo com ele, que você tá ouvindo 89, e quem tá no YouTube conosco agora tá assistindo, meu amigo Nelson Dantas, um abraço para você, né, amanhã não tem Conexão Política, mas quinta tem o Nelson aqui conosco, participando ao vivo com o seu convidado. E esse bate-papo aí vai estar daqui a pouquinho no Instagram e no Facebook também, nas redes sociais da TV Açu. No próximo bloco, vamos falar que a Açu vai ter desfile cívico no próximo sábado. Você sabe quantos anos a Açu está completando no próximo sábado? Eu volto já já. A Drogaria Continental está completando 52 anos.
E a promoção é bater no preço da concorrência. A Continental bate o preço. Vai comprar medicamento, traga receita. A Continental bate o preço da concorrência. Qualquer medicamento. A Continental bate o preço da concorrência. Traga receita, faça sua pesquisa. A Continental garante o menor preço. Vai comprar medicamento ou perfumaria, vem pra Continental. A Drogaria Continental bate o preço da concorrência. Drogaria Continental, 52 anos da nossa família pra sua família, em frente ao Banco do Brasil. Vem pra Continental. A Continental bate o preço. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Paiva Truck Center. Eu tenho aqui já, também no Instagram. Vou chamar pra você. Paiva Truck Center está localizada aqui na BR-304. Em Açu, pra ser mais exato. Melhor oficina pro seu caminhão. Melhores mecânicos da região. Paiva Truck Center é a solução. Qualidade e dedicação. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Peças e serviços, oficina especializada, posto de molas. Paiva Truck Center, BR-304, próximo ao posto Florestal. Fones 987613331 e 99608-4824, Açu, Rio Grande do Norte. Boa gelada, sensacional, o seu sabor não tem igual. Irresistível, gosto da fruta, é Açu Poupas. Faça no leite ou natural, o seu sabor não tem igual. Não tem igual. Verdadeiro, gosto da fruta, é Açu Poupas. Açu Poupas, o irresistível sabor da fruta. E distribuição 849-9961-3778 e 84-3341-2046. Eu, Galvão, em nome da família Vale dos Colchões, queremos agradecer aqui aos amigos e clientes que estiveram presentes na nossa reinauguração, onde mudamos de endereço. Estamos agora aqui na Avenida João Câmara, certo? Vizinho aqui em frente ao segundo cartório, aqui na Avenida. Dizer a todos vocês que estamos com um espaço amplo, maior, com mais conforto, com mais variedades, com mais condições. Então, venha nos visitar, compareça à nossa loja, temos melhores preços, melhores qualidades, melhores condições. A entrega mais rápida de Açu e o mais. Dividimos tudo em 10 vezes nos cartões sem juros e no crediário até 18 vezes centavos. Vale dos Colchões, siga as nossas redes sociais. Vem aí o mês de aniversário da Rede Construir. A loja que tem tudo para a sua obra, do alicerce ao acabamento. Aguarde super ofertas e muitos prêmios no aniversário da Rede Construir. Rede Construir, duas lojas na Avenida Doutor Luiz Carlos. Loja 1, próxima à entrada da rodoviária. E loja 2, ao lado do Nonato Atacarejo. Chegou a hora de mais uma vez ele fazer o convite para você que está buscando qualificação profissional, não está conseguindo emprego, o negócio está difícil, você tem que se capacitar e acreditar em você. Então procure o CETEP. O CETEP é o Centro Técnico Potiguar, está instalado em Açu e atende alunos aí de toda a região. Você pode procurar o CETEP lá na Educandário Nossa Senhora das Vitórias, fazer inscrição num curso que você tem aquela vocação já e a vontade de fazer, e vai dar certo. Vai no CETEP, que você vai sair de lá profissionalizado e pronto para o mercado de trabalho. Se não para trabalhar numa empresa, para trabalhar para você mesmo, com certeza também pode ser, né? E o que não deixa de ser um grande negócio. Vai no CETEP e busque sua qualificação profissional. 17h52 aqui na cidade, né? Deixa comigo aqui, Felipe. Olha, a Açu está completando, sabe quantos anos na próxima, na próximo sábado, né? Eu tava a falar. Antes de falar do aniversário da Açu, Felipe, o convite da TT ainda está por aí?
Convida a TT. Felipe é o nosso técnico aqui, viu, gente? Ele, eu vou chamar ele muitas vezes. Então é o seguinte, ó. Sexta-feira, véspera de feriado, lá no Papo de Calçada, vai ser montada a arena do Papo, a rua vai ficar pronta, né, naquele espaço ali em frente ao Papo. A exemplo do que foi o show do Batista Lima, vai ser tudo isolado para que você possa curtir uma grande noite como convidado do Papo aí para esse evento. Procure teu ingresso, eu tenho informação que já está acabando o último lote, a festa vai esgotar. Então garanta o teu espaço lá nesse evento, porque vai ser sexta, dia 15, véspera de feriado, de 176 anos, da cidade de Açu. Mas antes de eu trazer a informação do desfile, traz a TT convidando para a festa. Alô, Açu! Fala, meu povo, poeta na voz, mandando um salve para nós. Já estou a caminho da cidade da Terra. 15 de outubro nós temos um encontro marcado. Vamos matar a saudade, gente? Coisa linda, Açu! Tamo junto com o melhor forró, simbora! Te pego no pole, mas tarde, quero dançar. Eu queria ser mais que uma amiga, mas por que não me entende? Quando fica deprimido, choro com você. Muito bem, já de volta, concluindo aqui o convite da TT, é sexta-feira, véspera de feriado, ingressos à venda no Papo de Calçada e na Banca do Edésio, né? Vamos falar do aniversário de Açu. Essa semana, Açu chega aos seus 176 anos de emancipação política, social e administrativa. 176 anos de cidade Açu, que você mora, que você passa, que você visita e que você não esquece. Nós recebemos o convite aqui do pessoal da Secretaria de Educação da Prefeitura de Açu para o desfile cívico, que vai acontecer no próximo dia 16. Está na tela. Bonito o convite. E, inclusive, você passando o seu celular aí, você vai ter acesso às informações aí, né? Então, inclusive, assisti um belo vídeo com jovens crianças aqui da cidade de Açu declamando uma poesia. O evento vai acontecer no próximo sábado, feriado, dia 16, às 18 horas, pela Avenida Senador João Câmara. E olhando aqui direitinho, vai chegar o final no anfiteatro Prefeito Celino Costa Leitão. Então, esse ano, o desfile cívico vai terminar no anfiteatro, no buraco, né? Então, tá aí o recado dado. Começa sábado, por volta das 16 horas, concentração e partida na Senador João Câmara, chegando no anfiteatro Prefeito Celino Costa Leitão. Eu achei muito bacana o vídeo, né, que você acessando aí vai ter acesso também. E a gente vai passar na tela aqui agora. Parabéns, meu patrão, sou açuense de alma, vida e coração, pois nessa terra bonita eu tive a sorte bendita de ver a luz, meu patrão. Nasci, me criei e vivi, muitas terras conheci, muitas cidades maior, mas pra falar a verdade, não achei outra cidade mais amiga, mais melhor. Ó, minha cidade cabocla que anda de boca em boca causando admiração. Deus me perdoe, a heresia deu à luz a poesia numa noite de São João. Essa menina criou, logo no berço se casou. De com um fio da animação, dizem os filhos de Candinha que nasceu uma filhinha e o nome dela é Canção. Pois bem, a poesia se casou com a harmonia, o fio da animação. É fio dessa cabocla que anda de boca em boca causando admiração. Poema de Renato Caldas, Lenda Matuta. A terra da poesia se reveste de emoção para convidar vocês à festa de emancipação. Teremos um desfile cívico pelas ruas principais para exaltar com amor a terra dos verdes carnavais. 16 de outubro, o convite está feito, mas lembramos os cuidados para tudo ficar perfeito. Use máscara, se proteja, me proteja, afaste o vírus que tira a nossa tranquilidade e assim, bem protegidos, celebramos nossa cidade. Algo bem poético que tem tudo a ver com a nossa cidade nesses 176 anos de emancipação política, social e administrativa. Esse é o nosso Rádio TV Notícias, um jornal audiovisual. A novidade aqui da programação da 89,
todos os dias, a partir das 5 da tarde. Você pode assistir na palma da sua mão também nas redes sociais da TV Açu. E quem é assinante da Facilnet, todo dia já sabe. Tem um encontro marcado conosco aqui. Você da Facilnet também, o nosso abraço. E você, ouvinte da 89, a gente se encontra quarta-feira aqui neste horário, mas antes, no Supermanhã da 89. Eu não discuto com o destino, o que pintar eu assino e nasci para ser feliz. Tchau, gente. Até a próxima. A Drogaria Continental está completando 52 anos. E a promoção é bater no preço da concorrência. A Continental bate o preço. Vai comprar medicamento? Traga receita. A Continental bate o preço da concorrência. Qualquer medicamento. A Continental bate o preço da concorrência. Traga receita. Faça sua pesquisa. A Continental garante o menor preço. Vai comprar medicamento ou perfumaria? Vem pra Continental. A Drogaria Continental bate o preço da concorrência. Drogaria Continental, 52 anos da nossa família, para sua família, em frente ao Banco do Brasil. Vem para Continental. A Continental bate o preço. Paiva Truck Center. Tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Paiva Truck Center. Paiva Truck Center está localizada aqui na BR-304. Em Açu, pra ser mais exato. Melhor oficina pro seu caminhão. Melhores mecânicos da região. Paiva Truck Center é a solução. Qualidade e dedicação. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Mas você roda a cidade inteira atrás de um bom serviço. Na Paiva Truck Center é garantido. Na Paiva Truck Center é garantido. Paiva Truck Center, tudo que o seu caminhão precisa num só lugar. Peças e serviços, oficina especializada, posto de molas. Paiva Truck Center, BR-304, próximo ao posto Florestal. Fones 987-61-3331 e 99608-4824, Açu, Rio Grande do Norte. Boa gelada, sensacional, o seu sabor não tem igual. Irresistível, gosto da fruta, é Açu Poupas. Faça no leite ou natural, o seu sabor não tem igual. O irresistível sabor da fruta. Vendas e distribuição 849-9961-3778 e 84-3341-2046. Eu, Galvão, em nome da família Vale dos Colchões, queremos agradecer aqui aos amigos e clientes que estiveram presentes na nossa reinauguração, onde mudamos de endereço. Estamos agora aqui na Avenida João Câmara, certo? Vizinho aqui em frente ao segundo cartório, aqui na Avenida. Dizer a todos vocês que estamos com um espaço amplo, maior, com mais conforto, com mais variedades, com mais condições. Então, venha nos visitar, compareça à nossa loja, temos melhores preços, melhores qualidades, melhores condições. A entrega mais rápida de Açu e o mais. Dividimos tudo em 10 vezes nos cartões, sem juros, e no crediário até 18 vezes sem entrada. Vale dos Colchões, siga as nossas redes sociais.